Graça e paz, povo de Deus. Graça e paz, internautas. Graça e paz, povo abençoado. Vamos ver mais um vídeo desta feita TNT Fabuloso, versos 2. TNT Fabuloso, versos Júlio 2. O TNT Fabuloso, ele apresentou essa questão aqui. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Verso 1 e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Deus criou as águas quando mesmo? KKKK. Saiu fora do contexto para querer provar algo que a própria Bíblia desmente. Ora, TNT Fabuloso. O vídeo, No vídeo eu explico quando Deus criou as águas, TNT Fabuloso. Aí eu vou mostrar aqui para você de novo. Aí o Júlio responde. Cadê o Júlio? Vamos aqui. Július 2. criou no princípio como criou todas as coisas. Palmas, palmas pessoal, vamos lá. Palmas para os Július. é isso mesmo. Isso onde? No vídeo gente, ó, no vídeo. Voltar aqui, ali Você consegue ter? Existiam as águas? Ó, é. São as águas primordiais de Tiamat. Então tem que ser as águas primordiais de Tiamat e de Apsu. <laughs> Por quê? Porque as águas primordiais do mito eram formadas de Tiamat e de Apsu. Entenda? Aí só para você ter uma ideia. Segundo, a criação do Enuma eles é feita a partir de algo preexistente. O que é que preexistia? Preexistiam as águas. Depois de preexistirem as águas, os deuses foram criados destas águas, que são das águas de Apsu e de Tiamat, você consegue entender isso aí? Ou seja, os deuses são produto das águas. E Absu e Tiamat, as águas criaram os deuses. As águas de Absu e Tiamat criaram os deuses. Depois com que com Marduk matando Tiamat, do corpo de Tiamat são criados os céus e a terra, ou seja, uma criação a partir de algo preexistente, uma história completamente alheia ao que relata no Gênesis. O texto do Gênesis é criado a partir do nada. E o próprio Deus do Gênesis, o narrador diz que ele cria as águas. Quando... segura aí. ele fabuloso. Você está vendo aí? O próprio Deus do Gênesis, o narrador diz que ele cria as águas. Quando? Segura. Você pega aqui, ó, Bereshit bar et rachamaim, Quando você pega aqui, ó, maim, para para céus, o significado dessa palavra aqui, conforme Rumash e outros intérpretes judeus é a águas ali. Há águas ali. Então, as águas são criadas no versículo primeiro, criadas por quem? Por Deus. Então, querido, no versículo primeiro, quando diz no princípio que o Deus, os céus e a terra, ali está os céus, a terra, a água, está tudo. Essa expressão, ha os céus, mayim, significa... A águas ali. Ou seja, quando o versículo 2 diz assim, e a terra era sem forma e vazia, o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Quando? No estado embrionário, quando Deus criou, Deus criou, Deus agora está dando forma. Deus Deus criou os céus e a terra e a água também, no versículo 1, assim primeiro. primeiro. Aí no versículo 2 vai apresentar como Deus começa a pôr em ordem essa terra e água e céus primitivos como Deus começa a pôr em ordem a separação entre águas e águas aparece a pareça a poção seca ah, ah. entendeu entendeu mestre então aí a resposta está no próprio Gênesis um ok só dá uma observada do hebraico e você vê que tá tudo resolvido Deus criou as águas não, e já que eu já respondo a pergunta do nosso querido Júlio os dois. As águas do Gênesis não eram pré-existentes, elas foram criadas aqui na terra original, na criação original do versículo 1. Que Deus abençoe. Vamos embora! Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Deixe seu like, compartilhe. Vamos continuar apresentando a defesa do Evangelho, a defesa das escrituras.